Salve, salve galera, beleza? Luiz Lobo com vocês. Começando aí mais um vídeo. Finalizamos aí o arado aí nesse terreno. A gente começou aí no outro vídeo. Totalmente aí do zero começando, né? Estamos aí com mais esse pequeno vídeo aí pra galera. Vamos dar mais início aqui agora. Agora a gente vai plantar, né? Já tá arado, agora vamos plantar então aqui. Guardar esse trator aqui dentro. Trator não, na verdade, o implemento, né? Vamos ver aí os próximos passos aí para essa fazenda top. Começando do zero nesse mapa muito escroto aqui, meio estranho, mas legal. Vamos lá. Esse galpão, ele tem um detalhezinho aqui, ó. Ele acende as luzes. Eu pensei que tinha mais alguma função ali do lado, mas não tem. Para acender e apagar as luzes. À noite, se deixar aceso, de dia se apaga. Entendeu? Sacou? Entendeu? Você entendeu, mano? Vamos aos trabalhos. Vou colocar esse mod aqui. Fica mais da hora trabalhar desse jeito aqui. Fica mais menos problemático você ficar em toda hora na loja, comprando, voltando. Então já coloco isso ali que já facilita a vida da gente. É melhor, bom pra jogar. Não é verdade? Talvez não possa ser tão simulado, mas seria como se você encomendasse mesmo aí da sua fazenda os equipamentos, os produtos, né, para ser usados. Já chega e já entrega na hora. Deveria ter algo assim no jogo, né? Você encomendar e já entregar com uma taxa, alguma coisa assim. Seria interessante a Giants nos próximos aí ter algum tipo de atualização assim. Quero que vocês comentem embaixo. Deixa aí. Vocês querem um jogo assim, mais falado, ou se vocês querem um jogo mais timelapse, igual eu fazia. Eu sempre fiz aí. Se vocês curtem dessa forma aqui que estou fazendo, ou se vocês preferem que eu faça de outro jeito, no timelapse mesmo. Comenta aí embaixo, beleza? Deixa eu saber a opinião de vocês. Cara, eu vou plantar agora, mas falta um detalhe. Eu preciso. Ainda preciso passar o calcário, pô. Campo precisa de calcário. Plantaçãozinha de repolho. Não sei como que. Acho que foi a ideia de criar isso aqui, mas ficou da hora, né? Vocês acharam aí o repolhozinho? O repolho é alface, né? Sei lá o que que é isso aí. Mas eu vou. Depois eu vou tirar isso daqui. Vou deixar isso aqui. Passar uma grama ali, pôr alguma coisa em cima, não sei. Supostamente isso aqui seria a sede do jogo, né? Tem uma garagem, tem a casa, mas essa casa aqui não é funcional, pelo que eu vi. Opa, parece que a árvore tá caindo. É só o vento? Acho que é só o vento. Tem muitos galpões aqui que eu posso estar utilizando para guardar os equipamentos, olha aí. Da hora. O chão sempre tá molhado, mas nunca chove. Tem muita coisa aqui. Vou vender um bocado disso, que eu não preciso disso agora. Preciso de outras coisas. Preciso comprar aí a calcalhadeira. Preciso de grana. Não é verdade? Vamos vender o que for preciso. Nesse momento. Eu preciso de grana. Vendendo, vendendo. Obrigado a todo mundo aí que vem comentando aí nos vídeos. Vem deixando um like. Aquele abraço, pessoal que se inscreveu aí novo. Muito obrigado aí. Tamo junto. Comenta aí. Deixa aí o que vocês querem aí nos vídeos, nos próximos vídeos. Eu sou bom nisso, viu? Em batidas. Olha aí. Olha aí, ó. Olha aí. Não consegue, né?
Não consigo. Eu não consigo mesmo, né? Não consigo. Eita. Vou carregar o brabo aí. Vamos lá. Eu creio que essa parte de passar o calcário eu vou deixar no timelapse, mais rápido. Então vai dar um vídeo aí muito, muito grande, né? Mas tá da hora esse mapinha, viu? Esse início aqui eu acho que é um pouco difícil. Porque eu não quero colocar nenhum tipo de dinheiro, nem nada assim. Apesar de já ter começado com uma grana boa e ter começado com alguns implementos, mas vamos levando aí, vamos tentando. Falar pra vocês que eu não tenho muita paciência com isso aí, mas vou tentar começar aí. Acho que eu nunca fiz, acho que já tentei uma vez só, fiz uma vez só jogando sem nada, até sem mod nenhum no jogo mesmo. Mas vamos lá, vamos tentando aí fazer esse, sei lá, pode ser uma sériezinha aí, pode ser a Loboflix, Loboflix FS. E aí, que vocês acham? Comente aí, deixa pra nós aí embaixo. Aí, aí, gente, o trator ficou tudo branco, as rodas tudo branca. Ficou branquinho, mas é uma passada que você dá fora, limpa tudo já. Top demais. Vamos lá. Vamos lá, plantando. Plantando. Bom, galera, aqui já finalizando esse plantio. Conto com o apoio de vocês aí nesse vídeo. Fique meu abraço para todos aí que se inscreveram. Próximo vídeo aí eu vou estar trazendo aí, mandando um salve para todo mundo que der que comentar nesse vídeo e comentou nos vídeos anteriores. Eu vou estar mandando um salve, deixando aquele abraço aí para todo mundo. Beleza? Finalizamos aqui o plantio, né? E vamos partir para as próximas etapas. Provavelmente devo fazer algum serviço aqui para os vizinhos, para que eu possa arrecadar money, que até tenho, mas ainda estou precisando, né? Vamos dar um tapa aqui nesse trator. Está bem sujinho, deixar limpinhozinho, né? Então é isso aí, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Deixo meu abraço para vocês. Valeu, falou e...